preso aqui o meu veste, porque eu sou um cabo da Lapa da Peste, e confesso no fecho o arrepio do Exu do Nordeste. Eu tenho algo que me guia, e a madrugada pesada já está estampada na minha companhia. Deixa a batida te levar, e arranca as uredos que a serra foram queimar. Parece que surtaram de tanto caos na cidade, e ainda tem as putas pra tirar minha liberdade. Simplicidade não é viagem, os que conhecem sabem que só disponho o que é de verdade. Não venho quantos estão morrendo na cidade? Não é falta de sorte, é a linha de passagem. Os fatos não correspondem nem limitam a ação, mas faça valer a pena o que existe dentro do seu coração. E se um dia ele para de bater, salve a terra, salve o solo, o poder que algo vai comer. Boca preta, boca branca, e assim pau contribuindo com as doenças e a poluição da nova geração que está surgindo. Você não vê isso, deixa o nosso povo sofrer. Esse povo que tu rouba, um dia acabarão com você.